sem fome. Coma agora. Não, mãe, tô sem fome. Coma. Pô, já falei que eu tô sem fome. Que foi? Nada não. Não atende mais o celular, não, é? Rapaz, você deve estar nessa psicose de estudo, é, velho? Velho, me dá meu livro. Rapaz, você vai ficar maluco. Não, velho, eu tenho um primo que ficou maluco por conta disso. Velho, meu livro, velho. Você sabe que eu tô estudando, velho. Chatice, velho. Mê, hoje vai rolar uma festa massa. Vem aqui tirar dessa noia, viu? Hoje a gente tem uma festa pra ir. Festa o quê, velho? Me dá meu livro, velho. Que? Pra quê, rapaz? Você vai estudar? Quem estudou, estudou. Senta aí, vai. Vai, relaxa. Eu tenho que estudar, velho. Não, senta aí, pensa aí um pouquinho. Só imagine a festa. Um monte de menina, a galera bombando, poder pegar quem você quiser. Vai ser bem melhor do que você ficar aqui no meio desses livros. Quem mandou você entrar, quem deixou você entrar aqui, velho? Eu tava aqui estudando aqui, velho. Você vem assim do nada, pega meu livro e me chamar pra festa, velho? Ô, é seu irmão, velho. Não, eu não quero saber. É meu dever te deixar feliz. Eu não quero saber. Ei! Ei!
prova, por favor.